Jogos de Play 4 e Xbox One a partir de R$ reais e de Nintendo Switch por R$ reais. Temos também Gift Cards. Link na descrição. Opa, quer ter dicas de trade e melhorar sua jogabilidade? Fique rico e jogue bem no FIFA. Maisfood.com.br, acesse o nosso site, escolha o seu plano e vem participar com a gente. Link na descrição. Fala aí meus manos, tudo tranquilo? Eu sou o Regis, sejam bem-vindos a mais um vídeo e sejam bem-vindos ao nosso canal, né? Se você gostar, não deixe de se inscrever, de dar um like e também de me seguir aqui nas redes sociais: Twitter, Instagram e lá na StreamCraft, que é a plataforma onde eu faço lives. E depois de passar dessa primeira Weekend League, eu quero trazer para vocês um vídeo muito bacana que é o que, Regis? Cinco dicas para você poder ir bem na Weekend League. Então fica comigo, acompanha esse conteúdo que eu tenho certeza que vai te ajudar. Bora! Bom, meus queridos, então eu separei aqui cinco dicas bem básicas aí para vocês poderem ir bem na Weekend League, tá? Então eu tô passando essas dicas, eu vou colocar aqui na tela, obviamente, vou colocar um textinho, não vou fazer nada de muito absurdo, mas eu tenho certeza que são dicas extremamente importantes, coisas que eu notei que fizeram com que eu pudesse melhorar o meu desempenho, né? Há muito tempo eu não consegui tão bem assim numa Weekend League, ainda mais na primeira, uh, e vocês precisam. É, entender um pouco disso que eu vou passar para vocês, porque eu acredito que eu também sou um jogador bem casual, que trabalho o dia todo e tenho pouco tempo para jogar o FIFA, mas eu sempre tento trazer tudo que eu vejo jogando para vocês aqui. Então são dicas importantes. Eu não sou um pro player, mas a gente tá tentando melhorar o nosso nível. A gente tem muitas chances de melhorar nesse FIFA 20 e nós vamos atrás disso, beleza? Bom, então vamos começar aí com as cinco dicas. A primeira dica, rapaziada, para mim é uma das mais importantes. E ela envolve a sua organização pessoal. O que, que seria isso? Bom, todos vocês sabem que o FIFA né, na Weekend League o Foot Champions são 30 partidas, tá? Começam aí às 4 horas da manhã na sexta-feira, terminam às 4 horas da manhã de segunda-feira. Então vocês têm aí basicamente três dias para jogar. Você tem a sexta, o sábado e o domingo. Como eu sei que a maioria de vocês trabalha, como eu sei que a maioria de vocês tem outros compromissos, é importante que você consiga se organizar. Tendo em vista que as partidas hoje demoram em torno de 20 a 25 minutos, você tem que ter o seu tempo muito bem organizado para poder jogar essas 30 partidas. Já foi muito bom ter reduzido as 40 partidas que era no FIFA 17, no 18, para o 19 vieram 30, no 20 também, então dá para organizar. Então se organize para fazer 10 partidas cada dia, tá ok? No máximo 10 partidas por dia. Joga 10 na sexta, 10 no sábado, 10 no domingo. Tudo bem que existem imprevistos, existem coisas que você não pode controlar e às vezes você não consegue fazer essa organização pessoal. Mas a primeira dica aí é: divida bem as suas partidas, consiga jogar no máximo 10 partidas em cada dia. Beleza? Bom, vamos lá então para a segunda dica, que é uma dica muito importante também, que tem a ver com o seu emocional, que tem a ver com sua tranquilidade. Você precisa estar tá tranquilo, você precisa estar tá focado para jogar. Então você tem que evitar. Jogar num ambiente que tem outras pessoas, você tem que evitar estar num ambiente barulhento. Você tem que estar tá concentrado pô, ouvir naquela música que você gosta ou até mesmo em silêncio. A gente que faz live, né? Nós que somos streamers, a gente já está acostumado a jogar e interagir com o pessoal. Isso é natural. Mas às vezes você que não está acostumado, isso acaba te atrapalhando. Pô, imagina. Eu lembro antes eu jogava. E na minha casa, pô, direto tá passando alguém perto, é muito ruim, né? Pô, você tá ali jogando, você tá com controle ali, pô, mó concentrado, você tá ali, pá, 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 de repente passa alguém, alguém passa do lado, esbarra, conversa, grita. Pô, isso daí não é bom, tá? Então, a segunda dica é: tente jogar num ambiente tranquilo, tente jogar tranquilo, cabeça boa, rapaziada. Os comandos vão responder. Então você tem que estar tá com a cabeça boa, com a cabeça livre, dorme bem, se alimenta bem, descansa, se prepara, rapaziada. Afinal é competitivo. Ah, Rez, é, mas eu não sou jogador profissional. Eu sei que não, eu também não sou, mas eu me cobro, eu quero ter um bom resultado eu sei que vocês também. Por isso que vocês procuram dicas nos meus canais, no meu canal, em outros canais, fazem cursos, entram em grupos de trade, porque todo mundo, apesar de ter uma vida social, o nosso único hobby, a maioria das pessoas namoram, às vezes são casados, têm filhos, é o FIFA. Então é legal você ter um bom desempenho. Então é importante, além do, da primeira dica você se organizar, a segunda você ter calma, ter tranquilidade, se alimentar bem, dormir bem e ter essa organização para você ah, poder, enfim, ter um bom desempenho na Weekend League, beleza? Ó, terceira dica então. Qual que é a minha terceira dica? Essa eu acho que é a mais importante. Ela se resume em duas palavras, tá? Elas resumem uma palavra, uma vírgula e outra palavra. E o que, que seria isso? É, perdeu, parou. Tá? Mas o que é perder eu paro, o parou, Rez? Então toda vez que eu perder, eu paro e vou fazer outra coisa e volto daqui duas horas, três horas? Não é bem assim. Como eu falo, a gente que é streamer, a gente que tá jogando online, não tem como eu perder uma partida, ó rapaziada, vou fechar a live e vou embora. Não, eu não posso fazer isso. Mas você que tá jogando na sua casa, que você tá aí no seu ambiente, você precisa ter esse tempo, né? E você tem esse tempo Para assimilar aquela derrota. Isso é muito importante. Tá? eu vou mostrar para vocês uma coisa que eu tenho feito. Essa é a quinta dica, tá? Vai ser bem legal para vocês. Mas seguindo essa dica, perdeu, parou. Pô, você tá perdendo ali, beleza. Ó, perdi uma partida, ó, vou parar. Assiste uma série, vai lá assistir um programa de TV, vai comer alguma coisa. 15, 20 minutinhos, meia hora você volta e depois você volta a, a jogar. Por que, que eu falo que você tem que perder e parar? Quando você perde. Isso é natural do ser humano. Você tenta se livrar da sua dor com vingança. Ou seja, eu vou ganhar a próxima. Vou ganhar a próxima. Toda vez que você quer se vingar, você fica como? Ansioso. A sua ansiedade faz você parar de pensar. Parou de pensar, rapaziada. Morreu. Entendeu? Acabou. Não tem o que você fazer. E é por isso que muitas pessoas falam, pô, Regis, eu tava jogando, perdi uma, perdi cinco. É lógico, cara. Você não parou. Tá? Se você não é streamer, se você não tem que produzir conteúdo, se você não tem que jogar 200 partidas naquele dia, cara, parou. Perdeu, você para, tranquilo, você volta mais tarde, de madrugada, outro horário. E se não der para jogar, não deu, cara. Coloca isso na sua mente. Mas toda vez que você perde uma, vou para a próxima. Agora eu me vingo, eu vou ganhar. Você perde, se frustra, fica chateado, quer vingança, fica ansioso. No ficar ansioso, você se desespera, não pensa mais e aí você perde perde, perde, porque você quer se livrar daquele sentimento de derrota. Você quer acabar por cima. Você quer terminar vencendo. É aí que você se prejudica. Então, a terceira dica é muito importante. É perdeu, parou, tá? A quarta dica é faça um relatório das suas partidas. Faça um relatório de todas as suas partidas. E ó, vou mostrar para vocês aqui. Só um minutinho. Bom, rapaziada, Olha aqui essa tabela que eu tenho, certo? Olha aqui essa tabela que eu tenho. O que, que eu faço nessa tabela, basicamente? Eu coloco a data, o tipo do jogo, que é o modo, a gamer tag do cara, o nome do time, o placar, né? Quantos gols eu fiz, quantos gols o meu adversário fez? Foi vitória, foi derrota, foi empate, quantas vezes eu finalizei? Quantas vezes o adversário finalizou? Quantas vezes eu finalizei certo? Quantas vezes ele finalizou certo? Qual foi a minha posse? Qual foi a minha precisão no passe? Qual foi a precisão no passe do adversário? Qual foi a minha precisão na finalização e a precisão na finalização do adversário. Mas por que que eu faço isso? isso é louco, Wesley? Não. Por quê? Se você vai jogar várias partidas, por exemplo, ó, olha essa streak da Weekend League que eu peguei do dia 4 aqui, ó, que foi na sexta-feira. Eu joguei, uh, vamos ver aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partidas. 12 partidas, rapaziada. Eu comecei no Division Rivals né? Depois, deixa eu ver, não, eu comecei direto na Weekend League, não, aqui, ó. Comecei na Weekend League, ganhei depois eu perdi. Só que eu tô streamando, eu não posso parar. Então fui lá, ganhei, ganhei, na quarta partida esse cara aqui foi aquele que quitou no pênalti, que eu falei para vocês em outro vídeo, se eu não me engano, eu falei no vídeo de ontem sobre esse cara. Aí eu joguei, ganhei, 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 Beleza. Já tinha feito um número bom de partidas, parei. Mas é, por que, que você faz isso? Só uma análise rápida. Vejam as partidas que eu perdi. Isso aqui ó, é a posse de bola, certo? Essa partida eu perdi 50% de posse de bola. Essa partida eu perdi 58%, beleza. Essa eu perdi 42%, essa eu perdi 51%, 55%, 40% e 56%. Só fazendo uma análise rápida, a maioria das partidas que eu venço, rapaziada, eu tenho mais posse de bola. O que, que é isso? É segurar a bola retrancando? Não! É trocar passes com tranquilidade. Vejam que eu fiz aqui, ó, duas derrotas seguidas, ó. Perdi de 1 a 0 numa bizarrice que eu fiz e de 3 a 2 Certo? Então, isso daqui faz com que eu possa analisar aquilo que eu fiz de errado para entender por que, que eu perdi. Eu finalizei mais, eu finalizei menos. Pô, tem partidas que eu merecia perder, por exemplo. Olha essa daqui, ó. Não que eu merecia perder, mas, pô, eu ganhei de 2 a 0 desse time aqui. Eu finalizei 5, 5 certas. Ele finalizou 17, 11 certas. O cara jogava bem. Tanto é que eu tive muito menos posse de bola do que ele. Mas eu fui mais cirúrgico nas finalizações. Então, ou seja, esse cara aqui tem um nível melhor do que o meu. Foi uma partida que eu fui cirúrgico, mas foi uma partida muito difícil. Então, criem uma planilha para vocês aí com as partidas. Isso ajuda muito a fazer um match review estatístico. E você consegue chegar num parâmetro do que você deve ou não fazer do que você tem ou não que mudar para ver por que que algumas partidas você perde e outras vocês ganham. Então a quarta dica é crie uma planilha para analisar todos os jogos. Fora aqui se eu enfrentar qualquer adversário desses aqui, ó, do lado dessa coluna aqui eu tenho uma coluna de comentários que obviamente eu não vou mostrar para vocês, mas nessa coluna eu faço comentários sobre esse jogador para saber o estilo dele como é que é e isso ajuda demais, beleza? Bom, meus manos, então a gente chega na quinta e última dica, que é a mais básica e simples de todas. Monte um bom time, um time equilibrado e conheça o seu time, as suas táticas e as variações. Tem sido muito importante você montar um time logo no começo da semana, treinar no Rivals para chegar afiado na Weekend League, para você saber o que você pode ou não fazer. Eu cometi um erro muito grande, que eu montei o um time para Weekend League na sexta-feira. Eu fui testando vários times mais baratos, tentando guardar coins, eu falei, ó, oh, quer saber, Dane-se, eu vou montar o melhor time que eu posso. Montei, dentro da grana que eu tinha. Façam o mesmo, não fiquem aí, ah, ah, vou segurar, vou fazer trade. Cara, se você quer ter um bom resultado, você precisa montar um bom time. Você precisa treinar e conhecer o seu time e as suas táticas. Pra vocês terem noção, eu joguei todos os jogos da, Weekend, da, da Division Rivals com a 4-4-2. Chegou na Weekend League, eu joguei na 4-2-2-2 e obtive 22-8. Quase peguei o Elite. Pra vocês verem faltou eu treinar pô se eu tivesse treinado mais na 4-2-2-2 talvez eu tivesse mais afiado ainda para weekend league me familiarizei com a formação e com o time no decorrer das partidas o bom é que você já esteja familiarizado então essa é a minha quinta e última dica cara conheça o seu time seu elenco e suas táticas faça testes no division rivals para você ter opções e variação de jogo na weekend league show então e aí gostou do vídeo acha que te ajudou então faz um favor para mim, já deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com o seu amigo também. Outra coisa importante é me seguir no Twitter, no Instagram e na Streamcraft, que é a plataforma onde eu faço as lives, beleza? Meus queridos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agradeço demais pela companhia de todos vocês do mais. Cola aí, um grande abraço. Fui.